Brasil, tudo bem com vocês? Olha onde eu estou, mais uma vez, vim catar feijão, isso mesmo que vocês acabaram de ouvir. Estou eu aqui novamente no sertão, ou melhor, onde eu já moro já é sertão. Então a nordestina forte aqui no meio da roça, disposta a catar feijão, apesar de depois sair toda se coçando, mas quando a gente gosta, a gente faz. E aqui estou eu, já mete o dedinho aí no like, se inscreve no canal, colabora e compartilha pra galera aí, pra vocês mostrarem como é o nosso Nordeste, que não é só como vocês pensam que é sofrido, não. No Nordeste tem muitas belezas naturais, inclusive essa é uma delas. Olha esse milho e esse feijão, a belezura que vocês aí do sul precisam ver. Então, colabora aí e compartilha, tá bom? Um beijo pra toda a galera que me assiste de todos os lugares desse mundão afora. Gente, vou catar feijão. Então, não vai dar pra mostrar, mas assim que eu colocar, que eu encher esse balde de bagem de feijão, eu vou levar lá pra calçadinha na casinha ali e vou mostrar pra vocês e vou falar a quantidade. Se for um balde, 2, 3 que eu catei, aí eu vou falar pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Vou dar fazer um tour aqui pela roça pra vocês verem. Balde de feijão, primeiro balde, tá bom? Já tô indo lá derrubar pra voltar novamente, porque como vocês podem ver, o feijão já tá, a maior parte já tá secando, ó. Então eu tô catando mais o seco. A colar a gente acha um verdinho no meio e coloca no balde. Tô indo lá derrubar, já eu vou. Aí, galera, já virei o primeiro balde, já vou voltar novamente pra roça, mas enquanto isso eu vou mostrar pra vocês meu esposo aqui encaixando aqui todas as ferramentas da roçadeira elétrica. É na gasolina, hein, gente? Eu vou esperar ele ligar aqui pra vocês verem como é. Pronto, gente. Ele agora vai ligar. Puxa na cordinha, ó. Parece uma moto zoada, ó. Um nalho, é? Aí ele corta o nalho, é? Nossa! É no nalho, gente. Que é matinho pequeno, mas aí no nalho corta. Eu acho que é por causa da velocidade. Aí ele... Tá vendo, pessoal?
É isso, pessoal. Agora eu vou catar feijão. Pessoal, esse é o terceiro balde que eu já catei. Olha lá, ó. Tem 2 aqui. Esse é o terceiro e o Murilo tá ali trabalhando, né? E agora eu vou fazer uma boquinha ali. Agora eu mudei pro vou pegar um matinho mais grosso. Ah, mudou pra essa gileta. Virar como é a foice, né? Opa! Porque o mato é mais grosso, gente. Aí ele mudou ali a foice. A lâmina, né? Que fala, eu acho. Já foi isso aqui tudo, ó. Ao redor da casa. E olha a fogueira, gente. Ah, tem fogueira aqui pra passar o São João por aqui no sítio, né? Nessa quarentena. Fogueirinha, menino. Pra soltar um busca-pé. E eu tô aqui comendo minha pipoca. A gente já vem catar o 4º balde de feijão. Olha os passarinhos. Então, tem, ó, como vocês podem notar, ainda tem muita vagem verde, olha. Muitos. E a gente tá aqui, ó, entrando no mato e caçando os que tem. Opa, caçando os que já estão seco, maduro. E enchendo o balde que já tá perto de encher novamente. Hein? Já tá perto da gente ir lá derrubar e voltar pra catar mais um, não é mesmo? Ai, gente. É isso. O Murilo tá lá, mais Maurício, meu cunhado. Acabei de derrubar o 4º balde. Agora eu vou em busca do 5º balde, né? Ver se eu consigo o mais rápido possível, que já tá quase escurecendo. Pessoal, já enchi o 5º balde. Agora eu vou levar lá. E como eu falei que tá escurecendo, gente, aí não dá pra mim catar mais, porque só outro dia agora, tá bom? Vou me despedindo por aqui. Um beijo pra todos vocês e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.